Bom dia, gente. Vocês viram aí, acho que eu gravei alguma coisa para vocês da taberna, né? Da minha ventina, que felizmente foi pintada já. Eu tô saindo agora para ir na feira para comprar as carnes da semana, alguma coisa assim. Acho que eu vou tentar mostrar alguma coisa para vocês. E o Lucas agora é meu vizinho, tem mulher e filho. Vou mostrar pra vocês ele depois. E é isso, gente. Sigo na rotina por aqui, mas vou mostrar pra vocês aqui. Falta abrir letra ainda, tá? Vou abrir letra e tal, escrever na frente. Comércio da Morena. Mas o que eu já fiz, eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco, tá? Ah, tá. Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Seja muito bem-vindo, como sempre. Se é a primeira vez, já se inscreva. Tô procurando minha chave. Já se inscreva, vem fazer parte aqui do meu cantinho, tá? Aperta no gostei aí. Compartilha pra alguém, no grupo da família, pra me conhecer, quem sabe, né? E é isso, gente. Então, bora lá pra mais um vídeo. Vou mostrar pra vocês aqui como é que tá essa minha saída. Na verdade, não é a saída, né? É a entrada e saída de casa. Tá uma sujeira de ontem, ó. Tava trabalhando ontem aqui na frente. Hoje o Lucas tá pintando pra mim. Ele que vai pintar as grades. Deixa eu mostrar aqui o trabalhador pra vocês. E hoje é domingo, tá, gente? Abre aqui embaixo pra mim, Lucas. Esse cadeado de baixo, por favor. Esse que é o pintor da minha grade. Tira a chave, fica mais fácil de tirar, porque ficou curtinho aí o negócio. Bom dia! Bom dia, Luca, parceira. Luca é meu vizinho agora. E aí, vizinho? Tranquilo, O que tá achando da vizinha? Vizinha meio enjoada um pouco, né? Mas a gente atura. Tá vendo só? Pensa num pneu de bicicleta que tá seco. Vou aqui torcendo. O cara da oficina de bicicleta tá por lá. Pra eu mandar ele dar uma olhada. Deixei minha bicicleta na oficina. Tô eu aqui muito dona de casa. Muitíssimo dona de casa andando pela feira, fazendo compras. Já tava guardando as coisas, me lembrei que eu tô gravando vlog. Comprei, vamos ver aqui, 27, ó, 27,59, 27,60 de peito de filé de peito de frango. Isso aqui é bisteca, deu 25,30. De picadinho foi R$ 20 que eu pedi. Isso aqui é agulha. Deixa eu ver, a agulha deu R$ 26,25. Isso aqui é pá. Já vai! Isso aqui é pá, deu R$ 35,80, gente. Eu vou correr aqui, tá? Tô trabalhando. Oi, gente, bom dia! Acabou que eu nem voltei ontem. Tinha até coisa legal pra gravar. A gente ficou aí na frente de tarde. O Lucas ajeitou para mim o padrão de luz para tirar da frente do comércio. Acabou que eu nem mostrei o comércio para vocês, né? Mas aí vou mostrar hoje. Aí tinha um padrão grande na frente. Eu quero abrir letra, assim, sabe? Escrever algumas coisas e tava empatando. O Lucas passou a tarde tirando. Aí a gente ficou sentado pela frente. Mas acabou que eu esqueci de gravar. Eu tô indo agora no centro comercial de Belém com a Luísa, fazer compra de reposição, de bolsas, acessórios, essas coisas. E quando eu voltar, eu mostro pra vocês. Não sei se eu vou gravar um pouquinho lá. Vou levar meu outro celular. Se der, eu gravo alguma coisa por lá. Mas aí eu ainda volto. É bom que eu já mostro minhas compras por aqui pra vocês, pra não ficar um vlog tão chato, né? Então é isso, gente. Estamos indo. Eu vou parar de ônibus, tô procurando meu outro celular. E é isso, correrias da vida, gente. Bom dia, segundou. Vou postar esse vídeo para vocês ainda hoje. Cadê meu celular? Chegamos 2.000 anos depois. Luísa já tá com enjoo, eu já tô com fome. A gente vai procurar um lugar aqui para tomar
café e partiu sacoleiras. É, café com leite. Mais leite do que café, tá? Pelo menos pra mim. Meu Deus. Tô com frio, gente. Tô morrendo de frio. E esse batom, Luísa? Muito rosa. Tá vermelho. É, mas tá fortão. Tá muito mais pro laranja, sei lá, do que pro vermelho. Aqui na câmera. Esperando o café. E tá frio. Frio, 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 frio. Mas é porque tava dando vento, a minha frente tava indo pra trás. Eu tava mostrando minha calvície. Aí tu tava com frio na testa. Aí, ai, que banquinho bonitinho, né? Agora, um cafezinho quente. Começa assim, quando eu tenho fome, começa a me dar uma dor de cabeça, assim, sei lá. Quase 2 da tarde, estamos aqui, 2 sacoleiras. Meu Deus. Vou comer um biscoitinho que eu tô querendo desmaiar de fome. E é isso, voltando pra casa, gente. Essa praça aqui, esqueci o nome dessa praça, não é Praça da República. É próximo da Praça da República. É aqui, a Praça da República, desse outro lado aqui. E é isso, gente, voltando pra casa. Chegando lá, eu mostro alguma coisa pra vocês. Acho que eu comprei tanta coisa que eu vou fazer um vídeo de comprinhas. Tá valendo o vídeo de comprinhas. Né, Luísa? Tem muita coisa. Fala oi. Oi, galera. Não esquece o like aí da minha tia. Não esquece o like. Ai, gente, ó, chegou minha caixa da Natura. Tá aqui. Minhas compras estão aqui. Não tô conseguindo mostrar. Ai, cansada, cansada. Eu não parei. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Tchau. Fala tchau. Como eu prometi que eu ia mostrar, né? Eu tô sem a chave aí da frente. Ignoro o falatório. Então, falatório aí na frente. Eu vou mostrar pra vocês um pouco, tá? Ó, tá mais ou menos assim. Lucas pintou hoje o portão. Tá bem pretinho. Pintou a porta também pra mim. Da Tatinha, até com um plásticozinho. Defeito, o povo vê rapidinho, né? Tá aí, ó. Eu brigo mesmo, eu tô brigando com o povo. Aí estão pintando aqui, ó. Aqui pintou o do lado também. Isso aqui é mão de ferrugem, ó. Só de lavar, essa tinta é lavável. Se lavar, sai tudinho. Mas tá isso, gente. Vou mandar a brileta aqui, colocar o nome e tudo. Mas ficou do jeitinho que eu queria. Falei já, né? Que as minhas comprinhas eu vou mostrar num vídeo só de comprinhas. Vai ter abertura de caixa da Natura, vai ter vídeo de comprinhas. Já tem outro vídeo gravado de comprinhas pra casa. Muitos vídeos de comprinhas por aí. Pra quem gosta de vídeo de comprinha, fica ligadinha. Então é isso, gente. Vou me despedir agora de vocês, de verdade. Agradecer pelo carinho. Até o próximo vídeo. Se inscreve aí no canal, ativa o sininho. Se é a sua primeira vez por aqui, vai ter muito vídeo legal agora no mês de julho, tá? Aguardem, aguardem que vai sair vídeo bacana. Beijo, tchau!